preço de dois. Pera aí. Aqui. O mercador estava certo. Realmente parece um gato gigante. Eles estão roubando nosso trabalho, aqueles temerianos. Parece que o Diabrete derrubou o seu roubo. Outro rastro. Ajude um amigo pobre. Parede? Caramba. Desceu aqui e veio pra cá. Desceu pelo fosso. O rastro acaba aqui. Então, pulou no fosso. Entra aqui. A porta está bem aberta. Interessante. Blusa de mulher, camiseta de homem, sapatos de criança, mas só uma cama. E o que a gente conclui disso, Geraldo? Nada? Ah! Tem uma cartinha aqui, ó. Uma carta? Ora, ora, o nosso Diabrete sabe ler, se é que não tem educação formal. Peguei informações, achei até o Dorgado lá. O Dorgado me traiu, olha só, velho. Olha só que sujo. Passa as informações que eu já leio. Jane, por favor, pare com essa bobagem imediatamente. Isso deve ser uma surpresa pra você, mas as pessoas geralmente se recordariam de um gato gigante. Por que não escolher outra forma mais segura como eu fiz? Tenho andado por aí um mendigo há 3 anos e ninguém nunca se importou. E quantos lucros, você não precisaria mais roubar. Então como vai ser? Se você optar por isso, vou falar de você para o rei dos mendigos. Até a nossa próxima carta. Luiz, PS, queime essa carta depois de ler, tá bom? PPS. Sim, sim, eu sei que sou paranoico, mas faça minha vontade e queime-a. PPPS. Se eu encontrar essa carta na próxima vez que eu for te ver, você me deve uma cerveja. Um dúplice. Explica muito. E complica a questão. Preciso de uma boa pista para encontrar ele. Lavanda. Cheiro forte. O bastante para rastrear ele. Ele ganka no final da live, mas acho que só conhecidos. Ah, aí é indiferente então pra mim. Eu não sou conhecido por um bom tempo pra essas pessoas. Então, de boa. Sabe de mais um item em Novigrad? Tinha um pedaço de pão também, mas deixei cair e decidi não voltar para buscar. Que visão incomum. Um elfo e um guardião do fogo eterno conversando amigavelmente. Amigavelmente? Exatamente o contrário. Esse racista aqui exigiu me revistar, sem motivo algum. Você é um não-humano, não preciso de outro motivo. Sorte sua que eu não achei nada. Pelo menos agora ele é humilde e responde todos os comentários. Ah. Isso é muito importante, né mesmo? O cara faz stream, não responde todos os comentários, velho. Mesmo tendo 100 pessoas lá. É meio difícil acompanhar, mas às vezes você lê rapidinho assim, dá tranquilo. Belo aroma. E eu pensei que guardas do templo fossem bárbaros imundos. Você ousa insultar um oficial a trabalho? Eu vou lhe dar um conselho, mutante. Olha só quem fala. Eu sei que você é um dúplice e um cleptomaníaco. Os mercadores colocaram um contrato pela minha cabeça? Sempre a mesma merda. Geraldo, hashtag saco cheio. Ei, espere! Você quer mesmo ver um bruxo irritado? Quer! Merda, eu estou velho. Como que ele copia até minha... Droga. A minha arma. Por favor, pare. Eu me rendo.
Você pode parecer um bruxo, mas isso não quer dizer que você lute como um. Mas vestir sua pele é o suficiente para saber que tipo de homem você é. O que sente? Você aprendeu algo, mas não tudo. Eu poupo monstros que não são perigosos. E a questão é, você me atacou. Sem motivo. Então isso não se aplica a você. Pois é. Seu erro foi puxar a arma. Vai nem respirar agora. Me dá o troféu aí. 11k de likes. Aí sim, hein, gente. O Geraldo lutando contra o Geraldo. Quem ganha? Acho que o Geraldo. Assim, eu acho, mas eu apostaria no Geraldo se eu fosse vocês. Bem-vindo, mestre. Problema resolvido. Aquele diabrete era um dúplice. Ficava mudando de forma até que eu arranquei a cabeça dele. Um dúplice? Parece que não conseguimos nos livrar dessa praga. Queimamos um e aparece outro. Pestes malditas. Talvez agora eles pelo menos fiquem longe do mercado. Obrigado, mestre bruxo. Em meu nome e no da guilda. Ih, olha lá, porrada. Zoltan já tá arrumando confusão. O indivíduo que tentou entrar no meu negócio, bem, eles levaram um mês para encontrá-lo. Estou sendo claro, Shivai. Qual é a confusão? Não pode me tratar como concorrência honesta? Por que você está falando com ele, Duque? Eu sempre achei que dois joelhos estourados valem mais do que mil palavras. E aí, Belegar? Que bom que veio. Algum problema? Um problema? Temos algum problema aqui, cavalheiros? Só queria que você conhecesse os meus novos amigos antes que eles dessem no pé. Estamos só conversando, não é? Ainda vamos ter o nosso momento, Shivai, em breve. O que é isso? Um mutante pulguento assustou você, Duke? Diga que eu cuido dele. Dá uma olhada no que ele tem lá dentro, depois enfia a goela abaixo do nanico. Parece bom? Até a próxima, Valete. Vamos. Certo. E não mostrem a cara por aqui nunca mais. Ora, isso me deixa ter um pescoço de merda e sem uma pá. O que foi isso? Está tentando fazer negócio com eles? Exatamente o oposto. Sabe, Geralt, meu velho amigo... Vai me pedir ajuda, não é? É que eu meio... que devo uma pequena quantia ao nosso amigo em comum, Francis Bedlam. Eu até falei se ele ganha com um amigo, ele vai até as 3 da manhã. Ele falou até que sim, mas só se, terminar a live, vai ter pouca pessoa lá também. É, realmente. Isso está ficando cada vez melhor. 3 da manhã não vai ter quase ninguém nem aqui, velho. Bem, mas com as cartas. Aí não dá mesmo. É de boa, galera. Valeu. Custam bastante hoje em dia. Infelizmente, isso não é nada arcano. Tenho um comprador doido pela minha coleção. Só me faltam 3 cartas. Mas os lixos do Duque estão atrás do meu rabo. Então o que me diz, Geralt? Me ajuda, né? Fazer está o quê? Bem. Vamos tentar encontrar essas cartas. De quais você precisa? Fringilla Vigo, Isengrin e John Natalis. São bem difíceis de conseguir. O Duque tem tentado também, mas não tem tido sorte. Espera, você não sabe nem onde encontrar as cartas? Não, a coisa não está tão ruim assim. É, nunca sabe. Posto que vai que rola. Ele parou de vender coisas roubadas recentemente. Só vende cartas. Infelizmente, o merda não quer falar comigo. Não depois de eu ter comprado uma carta de Scoia'tha O'Hara bem debaixo do nariz dele. Se importaria em falar com ele? Zed, sou a familiar. É um cara importante no mundo das cartas. Ele tem uma loja ao longo da Muralha Sul e... Obrigado, Geralt. Eu acho que tenho uma chance de pagar a dívida agora. Se desse, já era 100 followers. Pois é. Te vejo mais tarde, Zoltan. Tem mais uma missão aqui dentro. É isso mesmo que você quer? Ser um fornecedor de putas baratas e pinha guarda?
O que foi tudo isso? Ela cuspiu na minha cara. Ou praticamente isso. Me chamou de cafetão e escritor de quinta. Dá pra imaginar? Perspicácia é a minha marca. Tenho que admitir que estou começando a gostar da Priscila. Poupe-me. E por que você não me poupa do seu beicinho? Prove a ela que ela está errada. É exatamente o que eu planejo. Sempre sonhei em ter o meu próprio cabaré. Um pouco de tinta e estilo, e este lugar vai servir perfeitamente. Só tem um problema. Preciso de dinheiro. Então, se tiver um tempo livre, afogadores e equinos, talvez possa ajudar um velho amigo. Como posso ajudar? Saí com uma garota uma vez, a Sofrônia. Esse é o nome mesmo. Ela tem um pai mercador, importador de especiarias da Zerricânia. E o papai querido nunca recusaria nada a sua filhinha amada. Podemos pedir o dinheiro emprestado a ela. Tudo bem. Me diga o que é. Tenho a impressão de que você já bolou um plano. A Sofrônia ainda pode estar com ressentimentos depois de nossa despedida infeliz. Mas com uma ajudinha sua, sei que ela me perdoará e me fará aquele empréstimo. E que tipo de ajuda seria? Eu só não preciso dinheiro pra ele porque tudo é caro nesse mundo e é difícil arrumar dinheiro. Eu cega da Madame Irina. Um dos acessórios dela. Do tipo que se usa para apresentações, sabe? Consiga isso e me encontre do lado de fora da casa da Sofrônia. Tudo bem, mas... Geralt, nada demais no meu plano. Vai funcionar. Você vai ver. Vai Pegue funcionar. A espada com a Madame Irina e encontre-me do lado de fora da casa da Sofrônia ao pôr do sol. Nossa, o que tá acontecendo aqui, gente? O que foi que ele tramou desta vez? Essa menina, se eu não me engano, é a... É a que eu ensinei ela a lutar, né? Saudações, bruxo. Vim por causa da Dama Branca. Como eu esperava. O meu aviso tá pendurado há tanto tempo que o sol quase apagou tudo. Dei um jeito. Boa noite, de Reverso. Até mas mais. Eu preciso de mais informações. Pode perguntar. Estou assustada demais para sair e acabar como o Mirko e a gangue dele. Então a Dama Branca está assombrando os seus campos. Verdade. Passando a cabana perto da Torre Velha. O povo diz que é lá que ela mora. Mirko e sua gangue, quem são eles? Quatro rapazes, todos bêbados e inúteis. Eles tinham tomado uns copos de cerveja e decidiram que iam dar um trato na Dama Branca. Quem sabe assim ela parasse de encher. Românticos. Aham. Parece que a Dama Branca rejeitou seus avanços. Eles ainda estão no campo. O pessoal tem medo de enterrar eles. Então, você vai nos salvar dela? A Dama Branca pode esperar. Vamos falar do meu pagamento primeiro. É muito. Baixe um pouco e nós poderemos concordar. Ah, fala com voz de choro não, minha filha. Eu que faço trabalho difícil aqui. Puta... É muito. Baixe um pouco e nós poderemos concordar. Será que tem alguma coisa que faz eu poder pedir mais? Ah, que seja. Posso aceitar isso. Ei, Gringor, o pessoal saiu, mano. Se quiser voltar pro YouTube, pode voltar, mano. Não tem problema não. Usando meios mais efetivos do que o valente Mirko. Procure os corpos das vítimas da Dama Branca usando seus sentidos bruxo. Ok. Acho que é aqui. O que quer que ele tenha visto antes de morrer deu-lhe um tremendo susto. O corpo está carbonizado. Sinais de queimadura. Vou ficar clicando no like. Urna fez isso. Beleza, valeu. Pele pálida, mas sem perda de sangue. Não se trata de um vampiro. Esperava ver quatro corpos. Pera, o que eu tô esquecendo aqui? Ah, aqui. Pegadas. Rastros profundos e irregulares. Alguém fugiu às cegas, em pânico. Sangue seco. Muito velho.
O chamuscado por outro lado é novo, não natural. O medalhão vibra perto dele. Eu acho muito legal esse negócio de sentar o dedo no like. Você senta o dedo no like literalmente até cansar, velho. Acho muito legal. O rastro de sangue vai até o porão. Carniçais arrastaram o corpo para o andar de baixo, mas não foram eles que mataram. A pele está anormalmente pálida, rachada. Todos os indícios apontam para a aparição de Urna. Ela está me evitando. Preciso encontrar algo que lhe pertença. E então ela vai ter que aparecer. Eu adoro fazer os contrastes desse jogo, eu acho muito legal, velho. Não adianta trabalhar nesta chuva. Então trabalha, meu filho. Você nem tá trabalhando, tá no meio do mato, hein? Saudações, bruxo. Parece que a sua dama branca é uma aparição de Urna. Isso quer dizer... deuses, pobre Lucy. Lucy. Ela ia casar, certo? É. Seus pais a prometeram para o ferreiro da cidade. Bom partido, claro. Mas mais velho e mais frágil que as ruínas élficas. Lucy fugiu do altar e foi para os campos. Onde ela cortou os pulsos. Usou a adaga de prata que ganhou pelo noivado. Aqui. Deixa eu te mostrar. Os pais da Lucy não conseguiram vender, nem enterrar. Deixaram aos meus cuidados. Eu quero expulsá-la, mas primeiro preciso me aproximar dela, atraí-la. Eu preciso de um objeto que tenha pertencido a ela. Valeu pelos likes, Gringor. Leve mais. Muito obrigado, velho. Me prometa que você vai matar Lucy. Ela não deve sofrer mais. Mais rápido! Vamos lá expulsar a aparição, meus queridos. Lutar contra uma aparição de Urna é quase como lutar contra as outras. É quase a mesma coisa, né? Vamos lá fazer a macumba. Oxalá! Olha lá, bicho lindo aí. Vamos dançar. Vamos. Adoro uma bela dança. Elas foram bastante, hein? Esse círculo roxo é um sinal que eu uso. Eu tenho 5 sinais. Esse aqui é uma armadilha que eu faço ela ficar mais vulnerável. No caso, se eu bater fora do círculo, é como se eu estivesse batendo num fantasma, porque ela é um fantasma. Dentro do círculo, ela vira como um monstro físico. E além de desacelerar ela. Ah, tá escurando muito, velho.
Eu tiro tipo 20 quando eu tô batendo nela fora do círculo. Dentro do círculo eu tiro 300. Ah não, de novo não, mano. Maldita! Ah não, pulei longe. E aí, Traoreg, como é que você tá, mano? Pode vir, Carpeado. O fantasma já foi embora. Já. Tadinho, Carpeado tem medo de fantasma. Eu não sei se deu pra ouvir, o Gringor, mas o círculo roxo ele funciona como uma armadilha. Ele desacelera o monstro, e se for fantasma, ele fica vulnerável ao ataque físico. Porque se eu bater fora do círculo, eu tiro muito menos do que se eu estivesse batendo dentro. Vamos ser amigos, tio? Pô, Traoreg, achei que a gente já era. Saudações, bruxo. Afinal, se você tá na minha live, problema achei que a gente resolvido, era, né? Você pode voltar aos seus campos. Obrigada. Seu pagamento. E que a sorte lhe sorria. Beleza, Gringor. Colocando homens decentes a terem pensamentos decentes? O que tá acontecendo aqui, meu? Acho que a moça se cansou da sua companhia. Moça? Que moça? Tá vendo as orelhas? Ela é elfa. E todo mundo sabe que os elfos sempre estão fazendo algo escondido. Eu não estou fazendo nada, eu juro. Eu só preciso pegar um pouco de água. Onde você vai colocar? Cadê sua jarra, hein? Cadê seu balde? Por que você simplesmente não diz a verdade? Como assim? Por quê? Ela é uma não-humana. Mentir tá no sangue dela. Não deixe esse rostinho bonito te fascinar, bruxo. Lindas como uma pintura por fora essas elfas, mas a maioria é lixo por dentro. Deixe ela em paz. Com que direito você tá me dando ordens, hein? Direito de um murro na cara. Vamos, Had! Matar é como piscar um olho para bruxos. Não, o que usa o nome de Iktigar é o Folhinha. Esse aí é o Verdinho, é outra pessoa. Pode respirar. Acabou. Acabou? Pra você, talvez. Você vai seguir feliz no seu caminho, mas eu tenho que ficar aqui. E eles também. De nada. Ari, não aguento toda essa gratidão. Temos mesmo que aprender nossa etiqueta das raças ancestrais. Isso é bastante claro. O que esperava? Pagamento? Ou eu devo me jogar aos Caraca, seus braços mano. E talvez abrir que minhas gratuito. Pernas pra você? Vá, Vatiguer. E lembre-se, nós não precisamos nem queremos a sua piedade. Então você pode tomar diretamente no seu orifício corrugar estriado, localizado na parte inferior lombar do corpo. Aonde compro? Na Steam, mano. Você é o capitão deste barco? Por que quer saber? Tenho um compromisso em Skellig. Preciso chegar lá. Começa a nadar. Os moradores das ilhas, os soldados negros, todos nos atacam naquelas águas. Ninguém navega por essa rota hoje em dia. Ora, vamos. Os clãs estão prontos para negociar e eles deixam quem faz isso em paz. Alguém já deve ter feito isso. Improvável. Tirando aquele desgraçado do Overstone do Atropos. Aquele cara é um ladrão mentiroso e insuportável. Talvez ele já tenha negociado com a Escória dos Mares. Onde posso encontrá-lo? Em um chiqueiro, na maioria das vezes. Em outras ocasiões, no Estorjão de Ouro. Procure Garrapa, todo mundo conhece ele. Alguns amigos aqui, mestre. Estamos meio sem grana para outra rodada. Porque somos camaradas, vê? Bruxo, você não é? Somos açougueiros. Você fatia, nós fatiamos. É, faz sentido. Sinto que bruxos ganham mais. Vilarejos inteiros se juntam, lordes abrem os bolsos e as damas as pernas. Acho que estive nos vilarejos errados e lidei com lordes e damas errados. Total. Vamos, não nos faz implorar. Pra que serve um bruxo? Você tem que ajudar os homens necessitados. Eu sou um bruxo, não Superman, velho. Vocês parecem cansados. Deve ser melhor irem pra casa agora. Então, há quanto tempo estamos bebendo? Dois dias. Nossa. É verdade, mestre.
Para casa nós vamos. 2 dias bebendo, velho. 2 dias. Você é o Overstone, capitão do Atropos? Quer dizer que você gostaria de saber? Eu sou o Atropos, capitão de Overstone. Não faço ideia, meu chapa. Preciso ir até Skellig. Eu e meu querido Atropos vamos arpar para a Arte Skelling, carregando graus. Só que é segredinho. Você tem dinheiro? Tenho. Caraca, 1000, velho. Tome, é o suficiente. É um saco grande? Como de um touro. Quantos arpamos? Não sei se você está pronto. Você mal consegue parar de pé. Saiba de uma coisa, estranho. O capitão Overstone nunca zarpa sóbrio. O mar vai para um lado e o Overstone para o outro. Assim o balanço fica suportável. Desgraçado é um gênio, então, velho. Então, pronto para zarpar? Vamos. Primeiro, precisamos beber em homenagem ao vento, à sorte e à força do meu querido Atropos. E sarão, Corés. Desgraçado é um gênio total, velho. O mar vai pra um lado, ele bebe, vai pro outro e tudo balanceado, velho. Como diria o Thanos. Estamos indo para águas de terras vikings. O que vocês acham que vai acontecer? Vikings. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Geraldo foi derrotado por um pedaço de vela. E vamos chegar em Norska, exatamente. Quer roubar meu corpo, maluco? Tá maluco, maluco? Ih, velho, o cara é um Stark, olha lá. Afaste-se ou eu te mato. Não tenho medo de morrer. Você rouba todos os cadáveres que aparecem na praia? Pegar algo de um cadáver não é roubo. Sou um homem das ilhas. Não planto, não colho. As ondas trazem minha colheita até mim. Ó, o desgraçado é um gênio 2, velho. Tava no Atropos, é? Sim. Achei que o capitão tivesse um acordo com você. Com a gente? Quem, para ser mais específico? Talvez ele tenha combinado alguma coisa com o Lugus, mas com o Crack? Não. Mas obviamente ele deveria ter feito isso. E tu? Que procura em Skellig, hein? Combinei de encontrar uma feiticeira aqui. Jennifer de Vingerberg. Ela deve estar em Ardskeling. Tem uma bruxa em Caerthrod. Ela é hóspede de Crack. Talvez seja a que você vai encontrar. Você a viu? Sabe qual é a aparência da feiticeira? Sim. Ela usa preto e branco. Se não fosse pelas tetas, daria pra achar que ela é uma orca. Meu Deus.
Mesmo aqueles que veem ela como fêmea iam empurrar ela com prazer para o mar. Como você se chama? Stegrim. Bom, Stegrim, não gosto de você. Na verdade, tenho vontade de te dar uma surra. Vai falar da minha Yennefer, maluco. Pode tentar. Vai falar da minha Yennefer? Você tá maluco, maluco? Vai falar da minha Yennefer? Tá maluco? Quem você acha que é, velho? Satisfeito? É melhor acabar comigo agora, porque você estará fodido quando eu recuperar o fôlego. Foi uma briga boa. Já chega por enquanto. Conhece o caminho para Caerthrond? Eu tenho mapa. Espero encontrá-lo. Vá para o norte. Daí vira para o oeste, na direção da Bahia, antes de chegar na ponte. Vai encontrar o porto do Burgomestre hoje. Sua feiticeira deve estar lá também. Obrigado. Até mais. Ó, carpeado! Ixi, eu cansei o cara ainda, mano. Ih, errei o caminho. Em primeiro lugar, eu chego. Nosso tempo entre os vivos não passa de um piscar de olhos. Dá licença. Você não precisa fazer isso, garota. Eu sei, mas é o que quero. Ih, rapaz. A mina vai querer ir junto, mano. Caraca, velho, vai junto mesmo. É, gente, cada um lida com a perda de maneiras diferentes. Que loucura. Uma moça tão jovem. A Birna deveria ir com ele. Eles dividiram a cama por Silêncio. Mais tempo. A decisão é dela. Vai ser o último jogo? Acho que sim, Gringor. A história do cara é boa, hein? Ah lá, quem chegou? Ah, Yennefer. Ah. Você está linda. Yennefer. Obrigada. É um prazer revê-lo. Discurso fúnebre. O rei Bran do clã Twisear. Ih, o rei Bran morreu, mano. Embarcou em sua viagem já? Derradeira. Ao final dela, aguardam nossos gloriosos ancestrais. Juntos eles caçarão e pilharão. Eles estarão sentados em volta da fogueira enaltecendo os feitos do passado.
Por enquanto, ele sobrevive em nossos corações. Um dia, também estaremos ao seu lado e enfrentaremos o mar juntos. Este será um bom dia. Você tem um aroma delicioso. Geralt, estamos em um funeral. Você tem um aroma delicioso neste funeral. Os clãs são a alma de Skellig. Em tempos de guerra, a tradição mantém os clãs unidos sob a liderança de seu rei. Já demos adeus ao Bran. Hora de escolher seu sucessor, que nos liderará contra os soldados negros. Os portões de Caer Trond estão abertos a todos os amigos de Bran do clã Tuisiak. Haverá uma fartura de hidromel e carne. Durante o velório, aqueles que julgarem a si mesmo merecedores da coroa deverão se apresentar. Quer vir ao velório comigo? Com prazer. Festivais em Skellig, tão previsível, bêbados babando, orgulho descarado, as inevitáveis brigas que resultam. É, nada como os banquetes que os magos participam. Lembra daquele em Tanned? Você estava lá, como eu poderia esquecer? Eu também me lembro terrivelmente bem do que aconteceu depois do banquete. Geraldo. Você leu minha mente de novo? E acima de tudo, gostei do que vi. Vai rolar, hein? Vai rolar, unicórnio. Geraldo é as melhores melhor nas cantadas, com certeza. Queria ter esse dom. Descobriu alguma coisa em Velen? Procurei em Velen, um local horrível. De alguma forma, a Ciri acabou no castelo do governante local, um barão auto-intitulado. Isso aconteceu depois do ferimento dela. Ferimento? Foi algo sério? Acho que não. Ela deve ter se recuperado porque esse barão enviou para Novigrad. Acho que ela estava te procurando na época. Antes, ela caiu nas mãos de três bruxas. Por sorte, ela conseguiu escapar. Bruxas? Mais tipo criaturas. Não sei dizer exatamente o que eram, mas são perigosas. Muito perigosas. Também esbarrei em outra amiga nossa em Velen, a Keira. Que diabos a Keira Metz está fazendo naquele fim de mundo? Escondendo-se de caçadores de bruxas. Olha, ela me disse que um mago élfico havia passado por lá procurando a Ciri. Ótimo. Você precisa me contar mais quando tivermos um tempinho de sobra. Estive em Novigrad. A Ciri passou por lá, tentando achar uma forma de acabar com algum tipo de maldição. Ela não está mais lá. Tem certeza? Foi o próprio Dandelion que me disse, sem nenhum rodeio. Você sabe mais alguma coisa sobre essa maldição? Não muito. A Ciri teve algum problema. Nunca conseguiu terminar o que tinha ido fazer lá. Consegui recuperar um frasco. Ela estava tentando enfeitiçá-lo. Olharei isto depois. E você? O que descobriu? Algo estranho aconteceu na Ardskellig há um tempo. Um desastre criado por uma explosão de magia. Extraordinário, de verdade. Uma anomalia natural. Nunca tinha visto nada como isso. Minha intuição me disse que a causa foi a Ciri. Por mais que eu respeite sua intuição, Jem, precisamos de algo específico. De provas. Eu teria certeza se tivesse conseguido inspecionar a zona do desastre. Infelizmente, o Armin e seus druidas não estão deixando ninguém chegar perto. Então, por que o Armin não quer deixá-lo inspecionar a área da anomalia? Digamos que seja uma questão de opiniões divergentes. Uma diferença muito, muito grande. Veja, é o Crack. Lobo Branco. Saudações, Crack. Verei você no velório e não aceitarei nenhuma desculpa. Tenho que discutir um assunto importante com você. Lá vem. Irei ao banquete vestida de preto e branco. Espero que você use algo respeitoso.
Alguma coisa que não esteja fedendo a milhares de caçadas. Jen, você sabe que não suporto roupas novas. Fica apertado demais até começar a lacear. E assim como o crack, não vou aceitar nenhuma desculpa. Não estamos aqui para aproveitar. Temos assuntos para resolver e deveríamos nos vestir direito. Aluguei um quarto na estalagem. Tomei a liberdade de deixar algumas roupas para você lá. Ah, lá. Você precisa ir. Então escolha alguma coisa. Enquanto isso, tenho que resolver um assunto. Nos encontraremos na entrada do salão do banquete. Vai rolar uma coisa no velório, com certeza. Cara, o cara me atravessou ali, velho. Vocês viram o cara me atravessando? Me desculpe incomodá-lo, mas eu realmente não tenho escolha. O que foi? Meu navio foi naufragado por uma costa rochosa durante a última tempestade. Eu perdi tudo. Como eu deveria te ajudar? Eu não tenho nem o dinheiro para ir para casa. E com o atraso de cada dia, eu me aproximo mais da falência. Aham. Podia ter adivinhado que você iria pedir dinheiro. Então, precisa de um empréstimo ou só está atrás de esmola? Eu vou te devolver até o último cobre, eu juro. Você só precisa me encontrar no meu endereço em Novigrad. Por que não, vai? Está bem, eu te ajudo. Visito Novigrad com frequência. Posso passar por lá, ver como andam os negócios. Obrigado, você pode me encontrar no distrito do Porto. O nome é Johann Bonner. Até mais, então. Quero lutar. Maravilha. Me diga quando estiver pronto. Tô pronto. Estou sempre pronto para lutar, incluindo agora. Antes, quero trocar uma ideia com o forasteiro. Lá vem, o choro. É sobre minha Erika. Está vendo ela ali? Eu preciso vencer hoje. Ela está assistindo. Eu não tenho chance contra você, sei muito bem disso. Mas eu estava pensando, será que você não pode me deixar ganhar? Não. Olha, se eu perder de propósito, nós dois vamos nos arrepender, pode acreditar. Mas é da Erika que a gente está falando. Você não sabe de nada. Chega de bater papo! Lutem! Ué, achei que eu ia apostar aqui o dinheiro, não ganhei dinheiro lutando aqui. Caraca, o cara é nível 27, velho. Fiquem juntos! O cara é nível 27. Nossa, acho que eu vou perder, hein? Nem vou precisar deixar você ganhar, cara. Fica tranquilo. Eu não consigo nem bater nele, velho. Ah, esse aqui vai ser bacana. Se eu ganhar, velho. Olha. Eu não consigo dar um golpe nele, velho. Aí, consegui. Pelas aparições de Mohawk! Ah, essa aqui tá legal, velho. As outras foram muito fáceis. Você tem até chance de ganhar, cara. Quatro socos você me deu de volta, vai lá. E aí? Você insultou o habitante da ilha, aberração. Essa parte bugada aqui, embaçado, velho. Fiquem juntos! Pé na cara. Mano, essa parte. Quando acaba o cenário, me ferra, velho. Aí, não conseguiu, cara, desculpa. O forasteiro ganhou! Espera, Erika! Perdeu, rapaz. Deixe-a em paz. Ainda faltam duas lutas para você poder competir pelo título de melhor em Skellig. Você precisa derrotar o Einar, que pode ser encontrado lá em Faroe, e um tal de Grind Helmsing, uma vila de Ar Skellig. Boa sorte para você. Tudo sorte não, meu querido. Tudo habilidade. Oh, oh. Estrangeiro, cuidado. Este deve ser o quarto da Jen. Ela sempre gostou disso. Aproveitar que vou até dar um save aqui, só por garantia. E de luxo. Só por garantia, vou dar um save aqui. Pá. Então temos algumas peculiaridades aqui no quarto, como vocês estão vendo. Tipo, este unicórnio. Um unicórnio empalhado. Ela o consertou. Pois é, meus amigos, esse unicórnio viu coisas que não podem ser desvistas. Deixa
Deixa eu ver qual que eu vou ficar bonito aqui, né, Yennefer? Não quero te decepcionar, velho. Essa aqui é muito pijamão, né? Acho que é a preta, mas... ela vai estar de preto, então tem que combinar, velho. Pode ser, tira a luva, porque tá feio. Não pode ter de luva, né, velho? Fica feio, pô. Certo. Só é algo que eu nunca usaria. Mas... o que não fazemos por nossas? Mas o que exatamente ela é pra mim? Pra mim ela é tudo, meu querido. Forasteiro? Quem é? Escuta, bruxo. Temos um problema com Muir de Ablea. Sabe, afogadores, problema sério, do tipo que a tua espada de prata com certeza pode resolver. Deixa eu adivinhar. Eles estão rasgando suas redes, devorando seus peixes e atacando o barqueiro solitário ocasional ou cliente da taverna que vai pra casa pelo litoral. Se esses fossem os únicos problemas, os terrores na Bahia são piores do que os do continente. Eles caçam seja noite e dia. Atacam pescadores só com remos e guerreiros do mesmo jeito. O mar os joga de volta depois, armadura destruída, tripas devoradas. Estranho. Alguma testemunha? Hurik. Como é que você leva um cara vestido assim na série pra matar afogador? Dove também. O marido dela foi morto. Ela mora aqui perto, subindo um pouco. Desculpa, não lembro de mais ninguém. Aqueles que veem as feras, encontram com elas, bem, geralmente não voltam vivos. Primeiro vamos falar sobre meu pagamento. Um pouco modesto demais pro meu gosto. Isso é demais, é, mas pode valer a pena. Certo, eu pago o que tu quiser. Aceitarei o trabalho. Já lidei com afogadores várias vezes. Vou terminar logo, dei minha palavra. Acho que vai rolar depois do velório. Eu não lembro exatamente quando, mas vai. Foi um grande líder. Ele precisa de um sucessor à altura. Você fala como se tivesse alguém em mente. Em grande parte, os problemas de Skellig são uma consequência da cidade não ser uma monarquia hereditária. Qualquer emergente pode virar rei e destruir o legado de seu predecessor. Ser o rei das ilhas é uma posição mais simbólica. E isso também deveria mudar. Um líder forte que detém poder de verdade. É disso que precisamos em tempos como estes. Meu nome é Geralt. Sou um bruxo. Pirna, a rainha de Skellig. Prazer em conhecê-lo. Mas peço licença. O dever me chama. Que bela roupa. Você está... elegante. Obrigado. Você está... fascinante. Senti falta da sua sinceridade. Fico feliz por estarmos aqui juntos. Deveríamos socializar antes que todo mundo fique bêbado. Depois disso, não vai dar pra conversar com ninguém. Justo. Boa ideia. Não sei o que o Crack quer, mas quando nos encontrarmos com ele, melhor estarmos com a cabeça fresca. Não vou beber. Pra que entorpecer meus sentidos quando estou em companhia tão agradável? Caraca, essa frase... essa frase me define, velho. Planejo dizer o que penso. Deixa eu dar um save aqui. Só por garantia, né, velho? Se eu puder salvar, seria muito bom, né? Fraco, né? Então, o que tu trouxe pro banquete de despedida? Bom, queijo de leite de ovelha. Nossa carroça tá cheia de coisas saqueadas dos cavaleiros negros. Também tem. Geralt, tem uma coisa que eu queria perguntar para você. Pergunte. Sua barba. Por que você decidiu deixá-la crescer? Não sei direito. Devo confessar que combina com você. Ah, Geraldo. Estão com um ponto positivo aí na noite, hein? Qual é, galera? Cheguei. Boa noite, meu consagrado. Jennifer? Senhor? Saudações, Arnivald. Meu acompanhante é Geralt de Rivia. É uma honra. Prazer em conhecê-lo também. Os hóspedes não decepcionaram.
Eles vieram para se despedir do seu rei. Vieram para ver os candidatos à coroa. Queríamos falar com Krak e Ankrait. O burgomestre virá em breve. Ele reservou um lugar de honra na mesa para você, bem ao lado de Selle, sua filha. Acompanhe-me, por favor. Nos colocaram aqui. Fui eu que pedi. Queria ter a chance de conhecer um bruxo tão famoso. Nos encontramos, não se lembra? Isso foi eras atrás. Hielmar e eu éramos crianças quando tu visitou o nosso pai. Mas devia conhecer seus colegas de banquete. Permita-me essa questionável. Este aqui é Halbjorn, filho de Holger, irmão negro. Lucas todo roxo, primogênito do Lucas maluco. E aquele ali se empanturrando de bacalhau seco é o Odrigan Rinda. Parece que nos sentaram exclusivamente com os filhos dos burgomestres. Ceres Ankrait é a filha de um burgomestre, Geralt. As filhas não são de maneira alguma inferiores aos filhos. Sabia que todos eles sonham em ser o sucessor de Bran? Olhe para eles. É pouco provável. A Ceres está com inveja, porque aquele de nós que realizar o maior feito será coroado rei. Todo mundo sabe que essas proezas são uma palhaçada. Nossos pais escolherão quem usará a coroa. Sobre o que você acha que eles conversaram com o Krak? Você fala assim porque não tem força e habilidade suficiente. Lembra-se de quando Hjalmar desafiou todos nós numa corrida ao topo da colina? Você não foi com a gente. Enquanto ele fincava o machado na madeira do cume para marcar a vitória, você aquecia esse corpo franzino perto da fogueira. Tive meus motivos para não participar. Mas eu teria ganhado daquela vez assim como ganharia agora. Agora que você mencionou ele, percebi que Hjalmar não está aqui. Meu irmão trilha seu próprio caminho. Mas sobre a corrida, por que não repetimos ela? Estou disposta a desafiar todos vocês, incluindo o bruxo. Se eu chegar antes dele no topo, atrevo-me a dizer que isso seria uma proeza, hein? E aí, topam? Se o bruxo aceitar... Bora. Geralt? Com prazer. Quais são as regras? Ganha quem conseguir arrancar o machado do Hjalmar do topo de madeira no topo da colina. Quem sair da rota perde. Beleza. E eu aqui pronto pra vomitar de tanto tédio. Vamos. Agora o casamento começou. Casamento, né? Velório, né? Chegamos. A partir deste local, você terá que chegar ao topo daquela colina. No cume, você verá um toco de carvalho com o machado de Hjalmar cravado nele. O vento do cume me toca. Ganha quem arrancar o machado do toco primeiro. Estou pronta. Comecem quando eu tocar a corneta. Pera, mas tem que correr? Ou... Ah, é correndo. Nada de roubar. Mais rápido! O cabo do machado está apodrecendo! Geralt, acabou a estamina, acabou a estamina, acabou a estamina. Corre, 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 corre. Tá no papo, tá no papo. Geralt, em primeiro, correndo como nunca. Lá vai ele. Caraca, a mina corre muito, velho. A mina corre muito. Ela corre muito, mas não mais que Geraldo. Caraca, velho. Ainda bem que ela demora pra subir essas partes. Pá. Cheguei. Ganhei, mas só por um 3. Não existe isso. Existe ganhar e existe perder. E eu perdi. Melhor voltarmos para o velório. Vamos. Pode-se ver que o velório está sendo um sucesso. Não prestei atenção em vocês. Quem ganhou? Ela ganhou. Perdi. Ah, eu ia falar. Perdeu para um bruxo, minha águia. É provável que isso fosse acontecer com qualquer um de nós. Chega de conversa furada. Vamos beber. Hoje não dá. Por um bom motivo, pode acreditar. Se não for hoje,
Quando será então? Vocês foram uma ótima companhia. Infelizmente, chegou a hora de irmos embora. Sério? Sim. Precisamos conversar, mas não aqui. Você vai descobrir tudo atrás daquela porta. Eu fiquei com dó da menina agora, velho. Você tem um minutinho? Ah, então não tem nada importante, então tchau. Eu queria falar que ela ganhou, já que eles não viram. Permitam-me apresentá-los a Geralt de Rivia, um bruxo. Geralt, estes são o burgomestre Donaran Rindar e o burgomestre Lugos, o maluco. Chamar Lugos de maluco é um insulto aos doidos. Ele não passa de um fornicador de cabras como qualquer outro. Me chame de fornicador de cabras mais uma vez, que eu arranco sua cabeça fora, enfio numa lança e mijo pelo buraco de sua garganta. Tá preu. Chega, hora de resolver isso. Aqui e agora. Ah, você me assustou de verdade agora. Caguei nas minhas melhores calças. Guarda isso antes que você acabe se cortando, imbecil. Vão resolver isso lá fora. Quem você pensa que é para me aconselhar, hein? Alguém com bons modos. Vocês insultam a vida de Bran e a hospitalidade de Crack fazendo isso. O Imperador adoraria ouvir sobre sua briga. Sua Majestade Imperial será muito bem-vinda se nos visitar. Ele que navegue até aqui. Não temos medo dos soldados negros. Pilhar vilas litoranas é uma coisa. Declarar guerra contra o Império é outra. Essa aí é tagarela. Vá mexer no seu caldeirão e estourar bolha, sua bruxa. Não fale quando não souber de porra nenhuma. É agora. Quer saber, Lugos? Acabei de perceber que estou pouco me fudendo para as suas regras sagradas de hospitalidade. Até que enfim, um pouco de diversão. E eu aqui, pronto para vomitar de tanto tempo. Acho que essa vai ser difícil também. Vamos lá, seu anormal. Mostre do que é capaz. Movam os bancos. Vai ter brigas acontecendo. Esfregar essa careca no chão, rapaz. Nível 30, maluco. Nível 30. Tem um cara aqui dentro, mano. Vai atrapalhar minha briga. Ainda bem que eu treinei lá fora antes de vir pra cá, né? Acho que esse cara aqui, ele, dois socos ele me derruba. Mais um. Aê, maluco, vai feder minha Yennefer, você tá maluco, velho? Satisfeito. Você me pegou de jeito, que surra! Ainda estou vendo estrelas. O cômodo tá girando que nem banheira furada em furacão. Então podemos deixar assim, logo que você pedir desculpas a essa dama. Não fique chateada comigo, senhorita. Tenho uma convicção profunda de que feiticeiras são necessárias. Isso aí, respeita. Não me ofendi. Deixe para lá. Assim que eu gosto. E quanto à surra, é o que os homens fazem mesmo. Me dê sua mão, bruxo. Quero apertá-la. Essa vale a pena. Bruxo, tome um trago comigo para provar que não ficou nenhuma mágoa. E me visite de vez em quando, eu insisto. Jorun vive falando sobre trazer um bruxo para lidar com aquele farol assombrado. Faça-me um favor, encontre-se com ele para beber na taverna perto de Arimbior. Daí tu vai estar a pouca distância de mim para que possamos tomar algo mais forte. Ao nosso próximo encontro. Claro. Vamos tomar um trago juntos, Lugos. Beba como luta e nossa diversão será garantida. Albrecht! Seria uma honra para mim e para Jennifer. Um brinde à sua saúde. Com licença. Precisamos dar uma volta, conversar com alguns dos outros convidados. Só de pensar na floresta maldita. É a bruxaria das aparições de Morgoth. Que pega, Yennefer. E agora? Agora fazemos uma visita ao laboratório do Armin.
Não sabia que tínhamos sido convidados. É porque não fomos. Imagino que o Arminho não estará lá, correto? Isso mesmo. E qual é a finalidade da visita? Estamos procurando um objeto. A máscara de Ouroboros. Precisaremos dela. Vamos, Geralt. Vamos. Agora me diga, por que precisa dessa máscara? Ah, eu direi, quando for a hora. Imagino que você decidirá o momento. Correto. Ouço passos. É os nossos. Shhh, guardas. Esconda-se atrás da tapeçaria. Pardaste o rei, mas estornei os corjeiros. O que as gralhas fazem? As gralhas grasnam. Os pentacilgos trinam e os grows piam. Mas os pavões chiam. Os falcões bradam, as cotovias trilham e as pombas arrulham. É só isso. E os rouxinóis? Ah, verdade. Os rouxinóis lamentam-se. Rolou uma pegação ali já, hein? Já começou atrás do tapete já. Mas certeza. Os dois ainda saem arrumando a roupa? Foi por pouco. Vai ser difícil abrir isto. As surpresas não acabam nunca. Está vendo os corpos? É meio difícil não ver. São espiões do Arminho. Uma indicação de que estamos perto do laboratório dele. Também sinto uma aura mágica muito nítida. Venha, tem uma beirada do lado de fora dessa janela. Vamos passar por ela. Aí, Enfer já estudou a maquete inteira do lugar. Já vi coisas mais feias na vida. O romantismo de Geralt de Rivia. Caraca, velho. Aí é fácil, hein? Por que não teleportou lá pra dentro, não? Como um passatempo pode deixar um homem misterioso e fascinante. Especialmente um druida. Deve ser um verdadeiro amante da natureza. Tinha um em Caer Morhen. Faça-me o favor. Um caçador soltaria uma flecha se visse isso na floresta. Parece estar vivo. Esse negócio de... como é que é o nome? Tá... esqueci, véio, o nome dessa área que fica empalhando os bichos. Muito bizarro, velho. Uma bacia de água. Para a teleprojeção, um reflexo do Arminho aparece na superfície e as pessoas falam com ele. Eu já explorei tudo aqui, o Yennefer. O nome dela é Yennefer. Você está bem? Me cortei. A porta está trancada. Os animais estão vivos. Jim, cuidado. Monstros. Dá pra senti-los. Cada vez mais perto. Por todos os lados. Boa, Mel! Cheiro de cogumelos aqui dentro. Não. Um a menos. Esse fedor. Foi uma ilusão da hora aqui. Na porrada. Como um verdadeiro viking.
Vixe, tô loucaço, velho. Socorro! O que está havendo? Você estava tendo alucinações. Ficava correndo para cima dos animais do Arminho, bradando a espada. Tive que te acalmar. Ah, deve ter sido estranho. Anos de treinamento intensivo em Kaer Morhen finalmente valeram a pena. Derrotou quase todos os animais empalhados daqui. Por favor. Está bem. Passamos pela aprovação. Tá que você dormia, é isso. A porta está aberta. Isso é bizarro, velho. Vamos entrar, Geralt. A porta eu estou sozinha, não quero entrar mais não. Primeiras damas. No caso eu, né, Yennefer? Vou trancar a entrada. Melhor não levantarmos nenhuma suspeita. E os bichos que eu cortei, não vai ser nenhuma suspeita. Ah, o laboratório do nosso querido druida. Temos que vasculhá-lo inteiro. A máscara de Ouroboros deve estar aqui. Pinhas. Por essa eu não esperava. Uma pinha fêmea bem grande. O mundo fantástico dos insetoides. Plantas ritualísticas. Ah, quem iria imaginar? Raymond Morloev. Uma biografia melhorada. Parece que o Arminho coloca alguma coisa na mão da estátua. Geralt pensativo. Preciso de mais alguma coisa. Melhor dar uma procurada. Não é a pinha, velho. Certeza que não. A caveira? Acho que não. Uma espada na pedra. Essa coisa está implorando para ser tirada daí. Passando vergonha, hein, Geralt? Você não viu que ela não está na pedra? Ela só está apoiada aí com um torno. Passando vergonha, Geralt, pra Yennefer, velho. Não faz isso comigo, mano. Um laboratório digno de um alquimista do Império. Acho que é isso aqui, ó. Hidromel triplo feito pelos anões. Vamos tentar outra vez. Aqui, ó. Caneca de hidromel. Que tal uma caneca de hidromel? Sendo ou não uma estátua, todo mundo precisa de um trago de vez em quando. Parece que funcionou. Aê, cara. O cara é bom em puzzle, velho. O Arminho gosta de se divertir às custas dos outros. Suspeito que a máscara estará aqui. E aí, um elemental de terra também. É isso! Conseguimos. Precisamos voltar logo ao banquete antes que... Agora. Vocês não ouviram o bicho? Vamos dar ali. Ah, deixa eu trocar minha espada, porque essa aqui tá toda fodida, quebrando. É uma armadilha! Geralt, ouviu isso? Senti o cheiro. É gás. A grade ainda está fechada. Tenho que pensar em algo rápido. Um jeito de escapar da armadilha. O maldito druida nos envenenou. Esse vapor é letal, só temos alguns minutos. Teletransporte é pra fora daqui. Pense algo rápido, a primeira coisa que vier à sua mente. Segura firme. É agora, eu acho, hein?
consertar. Ah, é agora que tem que ficar de olho aqui, meus amigos. Você sabe costurar? Faça-me o favor. Vou enfeitiçar uma agulha. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, para tudo e só fiquem com o áudio agora, meus amigos, porque eu não posso mostrar isso. O YouTube não me deixa. Se eu tivesse só no StreamCraft, eu deixava. Ela pegou na chincha, botou na estante, vou narrar pra vocês. Deu aquele Espere. Beijo no cangote. Aqui? Temos que falar com o Crack. Por quê? Acha que ele sente nossa falta? Pois eu senti a sua. Beijo no cangote, beijou atrás da orelha, mãozinha nas costas, desceu a mão, chamou na chincha de novo. Yennefer cravou as pernas nele. Yennefer olhou para o unicórnio. Ela tá olhando para o unicórnio ainda. Geralt percebeu que ela tá olhando para o unicórnio. Ele virou a cara. Não. Olhou para o unicórnio também. Também sente a sua falta. Yennefer beija o cangote dele. Quando você vai finalmente queimar esta coisa? Yennefer pagando cofrinho. Yennefer tirou a parte de cima da roupa. São os dois no unicórnio. Geralt deu aquela beijada na virilha. Você tem alguma ideia do quanto isso custou? Vem cá. Temos que nos apressar. O Crack está esperando. Chamou na chincha, botou no colo. Movimentos peristálticos. E fiquei com áudio, porque eu não posso mostrar. Esse jogo é... Jen, solte a grina. Eu te conheço. Se eu soltar, você vai derrubar a gente. É, e assim foi uma bela de uma cena em cima do unicórnio. Só quem joga sabe apreciar essa cena. E Geralt olhando pro unicórnio, vitorioso. Nossa. Não vou virar a câmera ainda, que a ilha foi pra nua ainda. Também senti sua falta. Precisamos voltar para o velório. Tenho que me vestir. É. Olhe para o lado. Por favor, porque eu preciso voltar à cena do jogo. É, agora tá tudo bem, gente. Desculpa, mas eu realmente não posso mostrar aquilo. O que você viu? Perguntou sobre você. A gente saiu para tomar um ar fresco. Os candidatos ao trono se apresentarão muito em breve. Agora ouça minhas palavras. Não existe maior ato de coragem que enfrentar um monstro amaldiçoado por homens e deuses. Não há feito maior que aquele realizado a serviço da deusa. Palavras de uma beleza incomum. Obrigado. Elas estarão em nossos corações. Porém, agora, vamos começar. Despedimos-nos de Bran, que partiu em direção ao além. Agora devemos escolher seu sucessor. Um rei precisa ser sábio. Um rei precisa inspirar respeito. Um rei precisa ter culhões. Não nos falta homens assim. Que aqueles que se acham dignos do trono de Skellig deem um passo à frente. Não pode estar aqui hoje. Contemplem seu machado. Contemplem sua vontade. Que o melhor homem ou mulher.
Eu fico com a mulher de candidata. O que deu nela? Ela é sua filha, não é? Agora entendi porque ela disse que navegará até Espírito. Ah, crianças! Quanto mais crescem, mais causam confusão. Venha comigo. Agora é ainda mais importante que conversemos. Como foi, Geralt, quando Ciri estava prestes a se tornar uma mulher? Não vi. Lembro-me bem de sua babá, de sua mãe. Lembro-me de como era. Dizem que filha de peixe, peixinho é. Era impossível controlar a Ciri. Ninguém mandava nela. As coisas tinham que ser do jeito dela quase sempre. Por que a pergunta? Por nenhum motivo específico. Ela e a Ceres são de uma idade parecida. Mas falaremos dos meus filhos depois. Primeiro vamos falar dos seus. A Jennifer disse que a Ciri está em perigo e que você está atrás dela. Isso mesmo. Se precisar de ajuda, ouro, embarcações, qualquer coisa, é só falar. Darei tudo o que puder a você. Eu sei que a garota vive. Tenho certeza disso. Quando o sangue das filhas de Rhiannon é derramado, o mar fica branco de fúria. Eu não esqueceria uma tempestade assim. Preciso da sua ajuda. Ciri provavelmente veio até Skellig. E muito provavelmente causou desastre no litoral, o local onde os druidas se concentram intensivamente agora. Um local que o Arminho se recusa a nos deixar explorar. Especificamente, ele não deixa que eu explore. Nós brigamos, não estamos nos falando no momento. Não deixem ele incomodar vocês. Os druidas não confiam muito nos magos. Mas o Arminho é uma boa pessoa. Estou certo em presumir que ele não sabe que tu tá procurando a Ciri? Isso não é de interesse dele. Como imaginei. De qualquer forma, Ardis Kelink é minha ilha. Vocês têm minha permissão para investigar o que quiserem. Obrigado. Não precisa agradecer. Certa vez fiz um juramento. Pretendo cumpri-lo. Arnivald! Avise o druida. Preciso falar com ele. No local de sempre. Tenho mais um assunto para abordar. Meus filhos. Te lembra de Realmar? Bem, ele fez um juramento de matar o gigante de Undvik. Partiu e ainda não retornou. Já a Ceres anunciou que partirá para se aventurar sozinha. Enfiou na cabeça que o Dalric não enlouqueceu, mas foi amaldiçoado. Imagino que Ceres queira acabar com a maldição. Não há maldição nenhuma. A Ceres decidiu que precisa ficar à altura do Realmar e procurou um feito digno de uma rainha. Será que ela pode precisar da minha ajuda? Seu plano era me pedir ajuda. Por quê? A questão é que não confio nada em o Dalric. A Ceres não dá ouvidos nem a mim, nem ao irmão. No entanto, perante um profissional que explicará por que ela está errada, talvez ela crie juízo. Então, sim. Peço a você que explique as coisas para ela e a traga de volta. Gigantes. Eles estão extintos há eras. Alguém realmente viu o que está em Undvik? Sim. Dezenas de refugiados o viram. O gigante afugentou quase todo mundo da ilha. Recebi de braços abertos aqui em Ardis Kelling, o que sobrou do clã de Tordarok. Ouvi um boato de que uma geada típica assolou Undvik antes da aparição do gigante. É verdade. De todo modo, Realmar decidiu matar o gigante e devolver a ilha a seu povo. Feito digno de um rei, de acordo com ele. Meu filho reuniu uma tripulação valorosa no Porto Novo. Eles deveriam partir para Undvik e então viajar a pé para Uskar, uma vila. Mas um bando daqueles que já devia ter matado o gigante há muito tempo. Por isso pensei em pedir.
Você deveria começar no Porto Novo. Pergunte por aí. Hjalmar deve ter contado a alguém seus planos. Se o Hjalmar ou a Ceres precisam de ajuda, vou ajudá-los. Muito obrigado. Agora que terminamos de agradecer um ao outro ao trabalho, precisamos determinar se a Ciri ainda está em Ardskellig. Vou me trocar para a viagem, já te encontro. Vá para o sul. A anomalia que precisamos investigar destruiu uma faixa da floresta ao longo do litoral da maior baía de Ardskellig. Foi um banquete ótimo em todos os sentidos, Crack. Até mais. Cuidado para não entrar no portal aí, meu querido. Ok. Agora mudou a missão. Ecos do passado. Posso dar um save aqui? Excelente. Então, meus queridos, acho que por hoje já está ótimo o progresso que a gente fez no jogo.